Não é isso, meus queridos? Vocês estão aí na sala. Muito obrigado pela participação de vocês. Não é igual uns aos outros, que não é? Muito obrigado, professor presencial, meus queridos estudantes. Vamos já para dizer, né? Drama, escuta aí, drama. De olho na tela, de olho na mediação. Isso. Controle de praga nos SAFs. Olha, ainda a situação fala. Controle de pragas nos SAFs. O que nós falamos, professor? Falamos sobre formigas e falamos sobre cupins. Em relação às formigas, pessoal, antes de iniciarmos, eu quero só salientar, lembra? São dois representantes da fauna, são dois representantes que têm uma certa importância durante a dinâmica na floresta. Não, nós não estamos falando aqui, não. Mas sempre é bom salientar que quando a gente trata de produtividade agrícola, eles podem se interferir durante o desenvolvimento. Então, uma forma de amenizar, uma forma de diminuir a incidência desses agentes prejudiciais ao desenvolvimento da horticultura, olicultura, são as formigas e os cupins. Nos SAFs, as formigas são as principais pragas. Elas atacam constantemente as plantas em qualquer fase do desenvolvimento. Porque temos que lembrar que as plantas soltam determinados odores nas folhas que são atrativas para a formiga. Atrativas para a formiga porque sinalizam o quê? Tem sabor, palatabilidade? Não, meu querido. É que naquelas folhas, durante um determinado desenvolvimento delas, elas soltam um feromônio que fala assim para a formiga. Ei, ei, elas ficam doidinhas. Por quê? Porque elas sabem que os fungos que elas cultivam vão gostar. É isso. E os cupins atacam o colo. O colo, o que é o colo? É a base do caule, entre o caule e a raiz. Entre o caule e a raiz, eles atacam. E quando eles atacam essa região, o que acontece? Acontece que eles comem, consumem os nutrientes, prejudicando o desenvolvimento da planta, fazendo com que ocorra murchamento. E aí se murcha, se tirou, se eles estão se alimentando daquela seiva rica em nutrientes, ocorre o secamento das folhas. E se as folhas secarem, professor? Elas não conseguem fazer a fotossíntese. Isso não é triste? Não tanto quanto eu estou sentindo aqui. Professor, tem como a gente só lembrar de algumas dessas características? Sim, meus queridos. Vamos lembrar aqui, ó, que nós temos determinados controles. Nós temos o controle mecânico para as formigas. O cultural, não é isso? Mecânico, professor, é quando a gente vai lá, quando o formigueiro é novo, mata a rainha. Deixa eu falar um pouco. Também pode fazer aração e gradagem, mas quem vai te sinalizar isso? O solo, se tiver necessidade. Qual o outro, professor? Nós temos cultural, você usa determinadas culturas que afugentam. Afugentam ou diminui a incidência desses animais na área. Outro, professor, nós temos aí, ó, o biológico, né? Aves durante a revoada, tatu, que escavam os formigueiros para se alimentarem das formigas e também dos fungos que elas cultivam, né? Utilização também de faixas de vegetação nativa nas culturas. Professor, tem outro método? Resistência de plantas, né? Que existem evidências de que algumas espécies de um mesmo gênero são mais resistentes, tolerantes ao ataque. Aí tem que fazer esse levantamento. Um exemplo é o quê? É a espécie de eucalipto. Perfeito, prof. E outro, o químico, né? Só que o químico, pessoal, ele é mais aplicado quando há um número de formigueiro, né? Ele não serve mais como... Quando a metodologia de controle utilizado para prevenção não dá certo. Quando o número da população da formiga é exorbitante, não tem efeito, tem que ser o químico mesmo. Outra praga, professor, nós vimos aqui, falamos sobre o cupim. Isso aqui é o químico, tá, gente? O controle do cupim.
O cupim, eles atacam principalmente o colo, nós vimos, né? Eles não pegam a folha, a parte vegetativa, ele pega a seiva. Ele se alimenta da seiva. Isso causa prejudicialmente o desenvolvimento da planta, fazendo que ocorra o quê? Ocorra o ressecamento, né? E aí esse ressecamento, esse murchamento das folhas, não vai ocorrer o quê? O desenvolvimento da fotossíntese. E aí como se faz o controle, prof? Nós temos aí o controle, né? Nós temos aí traits, né? Atividades dos cupins, e podemos apresentar aí para vocês o controle cultural também, o controle biológico e o controle químico, que são eficientes no cupim, mas lembra, tem que fazer aquelas atividades de levantamento, levantamento da área, a estrutura do cupim, verificar as ramificações das galerias, principalmente quando você tem já uma atividade agrícola e você quer inserir a floresta como uma forma de integração agricultura e floresta. Tá bom? Tá bom, professor, tá bom. Então, galerinha, com isso, para mim, diretora, com isso, a gente finaliza aqui, ó, toda a nossa revisão sobre, né, controle de pragas. Aí nós temos formigas e controle de pragas, nós temos os cupins dentro de um sistema SAFS. Agora eu vou deixar vocês aí com as atividades, mas ó, daqui a pouco eu volto para a gente fazer as correções, tá bom? Tchau, boa atividade. Olha aí, puxa, prof, foi muito rápido, não foi? Caramba, até minha vaquinha companheira aqui concorda, foi. Galera, agora é a hora de realizar as correções e aproveitar tirar alguma dúvida que possa ter surgido durante essa atividade de vocês, mas é bom sempre lembrar aqui, fixar. O que, que eu vou fazer? Nós vamos mostrar aqui na tela a questão, eu vou ler a questão e vou ler a resposta. Questões abertas, meus queridos. Nas questões abertas, você não precisa se preocupar. Putz grila, eu não coloquei aquela palavra. Só colocar ali, ó, entre parênteses. Muitas vezes, você não colocou o termo, né, o conceito. Você descreveu o conceito, mas você não colocou a palavra, o conceitual, o termo técnico. Então, não vai estar errado, só acrescentar a palavra. E também, não precisa estar igual, as mesmas palavras que estão no texto. Tem que contemplar a pergunta. Outra são algumas questões que possam surgir, aquelas questões objetivas, né? De alternativa A, B, C, D ou E. Não se preocupe, que a gente vai explicar. Se a alternativa E for a correta, a gente explica porque as outras não contemplam. Se tiver necessidade, a gente volta lá no slide para esclarecer direitinho, tá bom? Então vamos logo para a primeira pergunta. Agora rendo na tela, diretora. Primeira questão. Controlar as pragas é de fundamental. Onde é que tu colocou o D, Jefferson? Eu não encontrei o D, é que eu estou abalado emocionalmente. Você está abalado emocionalmente, Jefferson? Eu estou. Seja forte. You are strong. Ok, back. Controlar as pragas é fundamental no SAFS. É fundamental no SAFS. Quais as principais pragas em SAFS? Senhor! Quais as principais pragas? No SAFS, as principais pragas são as formigas. Elas atacam constantemente as plantas em qualquer fase do desenvolvimento. Professor, eu vou deixar aí na tela, tá? Na tela. Vou explicar uma coisa, prof. Eu coloquei formigas e cupins. O cupim não contempla, prof? Meus queridos, tá errado colocar cupim? É assim, não. Ele ataca o sistema SAFS, tá? Mas a principal, por causa da incidência, são as formigas, não os cupins. Vamos lembrar? Vou deixar aí na tela para ver se alguém se perdeu. Exemplo. Quero ver se eu saí dessa. Quem está falando isso? É o seu inimigo invisível.
Olha só uma coisa. O cupim ataca onde? No colo. O cupim ataca entre raiz e caule. Ele se alimenta daquela seiva, resseca as folhas e desenvolvimento. Só que o cupim, ele não ataca de forma populacional. A incidência dele não. Ele ataca mais quando é assim, olha. Pastagens, não há um mato em si. Agora a formiga não. A formiga ela tem um alcance maior. A formiga ela ataca em diversas fases do desenvolvimento da cultura, dando um prejuízo. Pô, como assim, professor? Exemplo, meus queridos. Durante o período floral, a planta precisa das folhas para fazer a fotossíntese e produzir o hormônio que vai emitir o botão floral, fazer com que a flor se desenvolva e a flor dissipe odores para atrair quem? Os agentes polinizadores. Quando ocorre um ataque nas folhas durante o período floral, prejuízo na produção. Tá? E a incidência de formiga é bem maior do que o ataque de cupim. Então é por isso que ela é a principal. Mas os dois estão certos. Mas quando se pergunta a principal, how do you say formiga em inglês? I don't know. Por isso que eu não vou falar. Questão 2. Entendeu? Sim, professor, entendi. Quais problemas uma praga de cupim pode causar? Acabei de falar no SAPS. Acabei de explicar. Os cupins atacam o colo. Professor, oi, o que é o colo? O colo, meu querido, é a região onde fica assim entre o caule e a raiz. Ataca bem ali. E aí ele se alimenta da parte nutritiva, não deixando chegar na folha para desenvolver, porque é bruto. Ele sequestra um bruto, raiz, ó, causando o quê? Um murchamento. Se não tem a seiva bruta para ir para a folha, fazer a fotossíntese, ela murcha, não desenvolve. Tá bom? Tá bom, tá bom, tá bom. 3. Quais são as 3 formas de controle do cupim? É a mesma, the same da formiga. Nós temos o controle método cultural, biology, e tem o controle químico. Qual é a diferença da formiga? Eu dou um bombom de chocolate, se adivinhar. Falta um aí para ficar igual da formiga. Falta um controle, porque esse aqui é o... Não volta, não vale voltar, não vale voltar. O da formiga, falta... tem um. O do cupim, se prestar atenção, vai ficar fácil. Ó, é cultural, biológico e químico. Falta um controle para ficar igual da formiga. Mecânico, mecânico. Perdeu, perdeu! Ia dar uma boa! O mecânico. Entendeu? Entendi, entendi. Before. Eita, que texto grande! A isca para controlar pragas de formiga e ampliar. Não, de novo. A isca para controlar pragas de formiga e amplamente utilizada, porém, existe uma forma e quantidade correta para que ela seja aplicada. Pois é, pois é, pois é. Como devemos proceder para saber, nós, a quantidade correta para a aplicação dessas iscas? The simple present tense. The answer... A quantidade de iscas formicida a ser utilizada em cada formigueiro deve ser calculada multiplicando-se a dosagem recomendada pelo fabricante do formicida. Geralmente é de 6
a 10 gramas pela área ocupada pelo formigueiro, em metros quadrados. Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Meus queridos, agora fica um forte abraço do professor. Peito chega a estar apertado. Mas, ó, daqui a pouco a gente volta com mais um assunto para vocês. Tchau.